Oi, meus amores, tudo bem com vocês? O Poco F5 Pro chegou no Brasil e é um smartphone que vai ser bastante cobiçado porque tem configurações bem interessantes e é super potente. E nesse vídeo vamos ver tudinho sobre ele. Mas antes de começar com o vídeo, já vai deixando o seu like, já se inscreve no canal e não esquece de ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo. E se você quer comprar o Poco F5 Pro, o link dele tá na descrição do vídeo. E depois do vídeo, corre me seguir lá no Instagram, que tá aparecendo aqui embaixo. Agora, bora pro vídeo! Primeiramente, deixa eu falar para vocês sobre o design dele. Olha, gente, como ele é super bonito. Eu estou aqui com a cor preta e essa traseira aqui é de vidro, tá? E é bem diferente. Eu achei muito bonita essa traseira dele, com essas linhas aqui na lateral. O módulo de câmeras também achei bem diferente. Então, ele tem um design bem bonito e bem legal, tá? Então, eu gostei bastante, achei ele bem lindo. E também, ele tem uma tela bem bonita também, com uma qualidade ótima. Como vocês puderam ver, o sensor de impressão digital dele é aqui na tela e funciona super bem. E é uma tela de 6.67 polegadas com a tecnologia AMOLED e tem resolução 2K. Isso mesmo, tem uma resolução excelente. Fora que tem uma taxa de atualização nessa tela dele de 120 Hz, tá vendo aqui? Vou colocar aqui para mostrar para vocês, ó, taxa de atualização personalizado 120 Hz, mas deixe sempre aqui em padrão recomendado, porque ele vai ajustar a taxa de atualização dinamicamente com base em cenários, tá? Isso vai economizar a sua bateria e você não precisa ficar trocando para 60 ou 120, ele vai ficar mudando sozinho. Então, essa tela dele é um ponto super positivo nele, tá? Porque tem a tecnologia AMOLED, tá? Então tem cores bem vivas, um contraste super forte, um brilho também bem alto para você utilizar fora de casa, do sol, etc. Não vai ter problema nenhum em relação a isso e tem a resolução 2K que eu falei para vocês, tá? Então, a tela dele é de ótima qualidade. Fora a taxa de atualização, que deixa a tela mais suave, com mais fluidez para você utilizar no dia a dia. E também ele tem som estéreo, tá? Isso mesmo, o som dele sai aqui em cima e sai aqui embaixo também. E é um som estéreo com tecnologia Dolby Atmos. Um som estéreo que tem uma qualidade bem bacana também para você consumir as suas mídias e jogar os seus jogos. Fora isso, ele tem também sensor infravermelho aqui, ó, para você controlar a TV, ar-condicionado, o que você quiser aí. Eu acho isso muito legal nos smartphones da Xiaomi, tá? Sensor infravermelho, acho bem útil. E ele também tem a tecnologia NFC, para você fazer pagamentos de conta só encostando ele na maquininha, isso mesmo. Então deixa eu mostrar aqui para vocês aqui nas configurações, ó, que tem sim NFC, tá vendo aí? Então isso é muito bom, muita gente tá querendo utilizar NFC no smartphone, muita gente já utiliza, né? Porque é bem prático também. E fora isso, ele tem também carregamento sem fio de 30 watts. Isso mesmo, isso é muito bom. Então você consegue carregar ele sem fio também, tá? Então ele é super completo e tem várias especificações bem bacanas. Agora, falando aí do seu processador. Ele tem aí o Snapdragon 8 Plus Gen 1. Isso mesmo, gente, que é um processador super potente para você utilizar no dia a dia e para jogar os seus jogos, tá? Os seus jogos você vai conseguir rodar numa qualidade excelente, uma qualidade muito boa, tá? Até os jogos mais pesados você vai conseguir rodar na qualidade máxima, etc. Fora isso, ele tem 8 GB de RAM e 256 GB de armazenamento. Então é bastante GB de RAM e bastante armazenamento para você também, tá? Ele não tem como você colocar cartão de memória nele, mas 256 GB é bastante coisa e você não vai sentir falta aí do cartão de memória. Para vocês terem uma noção, eu entrei aqui no Call of Duty, que é um jogo que eu sempre testo aqui nos vídeos, tá? E ele roda em qualidade gráfica muito alta e taxa de quadros máxima. É uma qualidade muito boa, tá? Então todos os seus jogos você vai conseguir jogar numa qualidade excelente. Até entrei agora aqui em uma partida para mostrar um pouco para vocês. Ele roda super liso, é até gostoso de jogar nele, de tão lisinho que roda aí os seus jogos, tá? Morri, não consegui nem mostrar direito, mas roda super liso. E quem sabe jogar, né, vai amar esse smartphone aqui. Porque ele é um smartphone bem potente para você jogar assim, né? Com a taxa de atualização de 120 Hz ajuda bastante também.
bastante mesmo, tá? É muito bom. E também, ó, consegui botar um. E também 8 GB de RAM é bastante coisa, tá? Então o conjunto dele todo é muito bom aí pra você conseguir jogar, tá? Então ele roda aí super lisinho todos os jogos. Agora eu vou falar um pouco das câmeras dele pra vocês, tá? Ele tem uma câmera principal de 64 megapixels com estabilização ótica. Tem também câmera ultrawide de 8 megapixels, câmera macro de 2 megapixels, tá? E essas câmeras tiram fotos muito boas, tá? Fotos com boa qualidade, boa nitidez, um balanço de branco legal. Então todas essas câmeras eu gostei bastante. E também gostei bastante, sim, da sua câmera frontal, tá? Eu achei também que sai com uma boa qualidade, uma boa nitidez, tá? Então todas essas câmeras aí eu achei ótimas, tá? E também ele faz gravações em 8K, faz ótimas gravações também. Então esse aqui é um smartphone super completo e que tem vários pontos positivos. Então esse foi o vídeo do Poco F5 Pro. Eu espero que você tenha gostado do vídeo, espero que eu tenha conseguido ajudar você. E se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal e não esquece de ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo. E se você tá querendo comprar esse smartphone, não esquece que o link dele tá na descrição do vídeo. Agora corre me seguir lá no Instagram, que tá aparecendo aqui embaixo. Até o próximo vídeo!